Pipas e pipas do meu coração. O tema da aula de hoje é o poema. Para algumas turmas é uma aula de revisão. Entretanto, para outras turmas pode ser tema novo, pois afinal perdemos algumas aulas por causa do Geek Test, lembram? Para aquelas turmas que o tema é novo, não se esqueçam de esquematizar toda a matéria no caderno. O poema é um gênero textual que se constrói com ideias e sentimentos, com versos e todos os recursos musicais. A musicalidade é o resultado dos recursos de métrica, ritmo, rima, aliteração, assonância e outros. A poesia, ela está em toda parte. Por exemplo, nas canções de ninar, nos trava-línguas, provérbios. Este conceito ele pode variar de acordo com a época e movimento literário. A poesia é a própria arte, podendo ser expressa pela pintura, fotos, músicas e textos. Nesta figura, podemos ver detalhadamente os versos e a estrofe de um poema. Verso é cada linha do poema. Estrofe, ou estância, é o agrupamento de versos. E as estrofes, elas podem ser dísticas, com dois versos, terceto, com três versos, quadra, ou quarteto com quatro versos, e assim sucessivamente. O soneto é um poema de forma fixa. Ele apresenta dois quartetos e dois tercetos, como podemos ver nesta figura. Outros poemas de formas fixas também são a balada e o haikai. Existem poemas de forma livre, ou seja, eles não obedecem métrica e eles possuem versos de tamanhos variados.